Oi, gente. E aí, tudo bem? Tô com o cabelo aqui um pouco assanhado. Se você não se inscreveu ainda no meu canal, se inscreve aí. Gente, esse vídeo aqui é uma resposta para as pessoas que vão criticar o vídeo que eu acabei de postar, mas minha nora, sobre o que aconteceu na live de Dona Rúbia com Tony. Olha, antes de você que gosta de criticar as pessoas, chamar de crente fofoqueiro, que isso é aquilo, primeiro, eu vou dizer para você, eu não sou crente. Eu procuro viver o evangelho, porque crente é todo aquele que crê em Deus. E você está dentro de uma igreja, é uma coisa. E segundo, quando você pensar em vir com as palavras sobre a Bíblia, sobre que é melhor, olha as coisas de Deus, que não se, que crente isso, crente aquilo, eu nessa área aí, meu filho, eu sou pós-graduado, graças a Deus. E outra coisa, eu sou filha de Deus, não sou filha do diabo. Filhos de Deus é alegre, gosta de se divertir, de se distrair, de rir, de dar risada. Não estou aqui, a gente não denegrou a imagem de Dona Rúbia em momento nenhum. Simplesmente foi porque foi um vídeo que eu dei muita risada, gente. Achei muito engraçado. Então você antes de pensar, a Vitória está lá dentro. Antes de pensar em meter o pau, em criticar, em falar que a gente fica falando mal de Dona Rúbia, isso e aquilo, você tem que ver lá o outro lado, porque eu sei que vocês são adoradores dela, não tenho nada contra a pessoa dela, por sinal, gosto até dela, sabia? Só não gosto das atitudes dela. E até agora eu tô aqui, parei, tava trabalhando, vou tomar um cafezinho aqui de novo, graças a Deus que eu tenho um apetite, graças a Deus, trabalho, Deus me dá meu apetite, e... eu quero dizer para você isso, então não adianta ir lá embaixo no vídeo, ofender, porque eu vou lhe bloquear se você me ofender, como eu já me ofendi em outros vídeos, que eu excluí uns dois vídeos falando sobre ela, não foi por causa de ninguém, foi porque eu quis excluir, não me senti bem, o vídeo já tinha quase 3 mil visualizações, 4 mil, eu excluí. Se eu tivesse a fim de ter visualizações, como alguém diz, é outra aí que quer se promover através do canal do Zoom. Se eu quisesse me promover, ganhar visualizações através do vídeo dela, eu tinha deixado, que eu acho que o vídeo que eu fiz teve um dos vídeos melhores, que foi pura verdade o que eu falei, não menti em hora nenhuma. Ele, se tivesse aí, que já tem quase um mês que eu excluí, ele já tinha tido na faixa de uns 5 mil ou mais visualizações, certo? Tinha muitos comentários bons no vídeo. Então, gente, e tinha os ruins. Os ruins eu bloqueei, dei a palavra que eu tinha de dar às pessoas, então eu quero dizer isso pra você, né? Então, se você quiser criticar, pode criticar, eu aceito a crítica, mas se você vir me denegrir e colocar, eu vou lhe responder à altura e vou lhe bloquear, certo? Não tô aqui denegrindo nem falando mal de Dona Rúbia, só que eu achei muito engraçado. Eu achei muito engraçado aquela repentina que ela deu no Tonho, que misericórdia. Então a resposta para você é essa, viu? Não venha para aqui com versículo bíblico dizendo isso, dizendo aquilo não, porque quando você vinha com fubá, eu já tinha comido cuscuz, certo, meu bem? Então beijo, fica com Deus e você aí, ó, se inscreve em nosso canal, dá um joinha e estamos aqui mais uma vez, Rosa de Saron Variedades, viu, gente? Beijo, fica na paz e fica com Deus. E daqui a pouco a Vitória vem aí fazer um vídeo aí pra vocês. Beijo!